bola aí o time do Bahia. Time comandado pelo Evaristo de Macedo. Olha que jogada boa para a área. Perigo. O goleiro trabalha. O Mantena girou ali dentro da área e obrigou o Júlio César a uma grande defesa. Hein? Olha o lance aí, ó. Belo toque do Petkovic. O lance é bom para o time do Flamengo. Bola para a área. Perigo. Para o Flamengo, 6 minutos de jogo do Almeidão, primeiro gol da Copa dos Campeões. E olha ele chegando de novo. Reinaldo enfiou para o Edilson, cortou, foi para a área, rolou Rocha. Gol do Flamengo. Rocha numa saída fulminante do Flamengo. Rede também, toda a rede ligada, acompanhando. Olha o Marcos Vinícius, chegou, saiu o goleiro, ele saiu, tirou do goleiro, mandou para fora, é tiro de meta. Grande chance teve agora o Bahia, numa infiltração do Marcos Vinícius, ali você está revendo. E o Zagallo dá uma bronca no Leandro Ávila, entendendo que faltou marcação. Preto. Meteu para a área. Bom lance, Marcos Vinícius. Saiu o goleiro. Gol do Bahia. Marcos Vinícius aos 21 minutos do primeiro tempo. O Daniel de Paula vinha chamando a atenção para as bolas enfiadas, os lançamentos. E foi daí que aconteceu o gol do Bahia. Petkovic chegou. Vai rolar na frente, rolou para o Reinaldo, ele caiu ali na entrada da área e o árbitro marcou pênalti. Foi dentro, estava impedido. Estava impedido o Reinaldo. Pé direito do Edilson na bola, bateu! Gol! 3 para o Flamengo, 1 para o Bahia. Vai bater Jean Elias, olha o tamanhão dele, ó. De pé direito! Que violência na bola do Jean Elias. Petkovic está mais perto da bola, o Beto está mais atrás. O Beto é que bate, pegou o Emerson. Bola complicada para o goleiro do Bahia. O Bahia que não disputa Libertadores desde 89. Vai para cima da marcação Edilson. Faz o corte, levantou para o Petkovic. Tentou uma bicicleta ali o Petkovic. E aí ele levanta a galera do Flamengo aqui no Almeidão. Primeira grande jogada do Edilson. E aí a finalização do Petkovic. Olha quem está com a bola, é o Edilson. Está puxando esse contragolpe. Aí o Bandeira deu posição legal. Reinaldo vai para cima. Foi para cima do goleiro. Bem o goleiro. Grande intervenção agora do Emerson. Olha o Cássio arriscando de longe. Segurou, largou. Para o Flamengo, 11 minutos do segundo tempo, uma infelicidade do goleiro do Bahia. Olha que bola do Edilson, que lance lá para o Reinaldo, recebeu, Reinaldo foi para cima do zagueiro, tocou para dentro, Carlinhos tirou, sobrou para o Pet e o Ato manda seguir. Torcida do Flamengo pedia pênalti. Olha o Jean Elias, agora bateu bem, grande defesa do Júlio César. No Bahia, pode ser boa, o Beto tá cutucando ali por trás, para fora. Que oportunidade perde o Bahia. Escanteio para o Bahia. Na confusão, vai sobrar para o Washington, bateu, saiu Júlio César. Finalzinho de jogo aqui no Almeidão em João Pessoa, Mantena. Levantou, tá todo mundo livre aí, vai sair o gol. Gol do Bahia. 47.